Fala pessoal do YouTube, tudo beleza? Você está no canal Mundo Review. Hoje pessoal, eu vou trazer o review desse termostato, tá bom? É o XHW3001. Ele é um termostato muito utilizado pessoal, né? Para chocadeira, cooler, freezer, aquário, né? Dentre várias aplicações, né? Eu estou citando essas 4 aplicações desse termostato. Ele é muito bacana, pessoal, e eu vou explicar um pouquinho como que funciona o termostato, né? Explicar um pouquinho a questão de alimentação desse termostato, né? Como que você vai fazer para ligar, seja na sua chocadeira, seja no freezer, né? Mas é bem interessante. Vamos lá. A parte de alimentação dele, pessoal, é sempre aqui, ó, desses 2 fios. Tá aqui, pessoal, o fio vermelho e o fio preto. Quero mostrar um detalhe para vocês, pessoal, que esse termostato, essa versão aqui é 220, tá vendo aqui, ó? Ele funciona em 220, mas também funciona em 127 volts, tá bom? Então, toda vez que tiver aqui 220, você também pode ligar em 127, tá? Que vai funcionar, vai dar certo. Não pode fazer ao contrário. Se ele fosse 127, aí você não poderia ligar em 220, tá bom? Então, pessoal, o que acontece? Tem ele também em outras alimentações, como 12 volts e 24 volts, tá bom? Eu quero deixar para vocês que sempre que a entrada dele, vou dar um exemplo. Vamos supor que a entrada é 12 volts, né? Vamos supor que a entrada é 24 volts. Se for 24 volts na entrada, 2 amperes, né? Ele também vai ser na saída 24 volts, 2 amperes. Se ele for 24 volts, 10 amperes, a saída também será 24 volts, 10 amperes. É só uma observação, tá, pessoal? Né? Então, a gente vai ter ele também em 12 volts, 24 volts, né? 127 e 220 volts. Esse aqui, como eu estou mostrando para vocês, ele é 220 volts, tá? Mas também funciona em 127. Não vai ter polaridade para ligar, né, em 127 ou em 220. Fase o neutro, você pode pôr em qualquer lugar, né? Alimentou aqui, fase neutro aqui, vai sair fase neutro aqui, tá bom? Se for corrente contínua, aí tá aqui, ó, positivo, o vermelho, e negativo, o preto. E aqui a saída é positivo, o amarelo, e negativo, o preto, tá? E eu não mostrei aqui, ó. Olha o sensor, né? É um fiozinho, ó. Tá vendo aqui, ó? É um fiozinho aqui, ó. E tá aqui o sensor. Tá aqui o sensor. Então, pessoal, é muito bacana. Vale muito a pena, né? Esse termostato. Eu comprei ele para utilizar num cooler, né? Para um sistema solar, né? Para refrigerar os equipamentos. Mas como eu falei, você pode estar usando no freezer, né? Porque freezer, pessoal, congela, né? Freezer, se você colocar a bebida, vai congelar. Mas aí você consegue aproveitar o seu freezer fazendo uma configuração que depois eu vou estar ensinando aqui também no canal, né? Para estar utilizando um freezer, né? Você vai ajustar a temperatura e você não mais, né, vai ter o congelamento ali de alguma bebida, né, de alguma coisa que não pode congelar, né? Então é muito interessante, você consegue usar no seu freezer, né? E você vai ajustar a temperatura que você deseja, né? Beleza, pessoal? Vou mostrar para vocês agora, né, como que funciona aqui a configuração do termostato na função, né, chocadeira. Beleza? Sendo que tem várias funções, igual eu já falei, né? Pode usar em freezer, você pode usar em cooler, né? Mas para a chocadeira é o seguinte: 23 aqui graus é a temperatura ambiente, pessoal. Tá bom? Temperatura ambiente. Está configurado aqui para a lâmpada ficar acesa abaixo de 26 graus. Tudo que tiver abaixo de 26 graus, a lâmpada vai ficar acesa. Inclusive, já tem energia aqui nessa saída, pessoal. Essa é a saída, tá bom? Que vai alimentar a lâmpada, tá bom? Essa é a entrada, olha aqui, ó. Essa aqui, ó, é a entrada, olha, ali, ó. Entrada da energia e saída da energia, beleza?
E nesse botão aqui está configurado onde a temperatura que a lâmpada vai desligar. Beleza, pessoal? Então, bom, a lâmpada aqui já tem energia. Então, se eu colocar a lâmpada, vai ligar. Correto? Vamos ver aqui, pessoal. Opa, é isso. Ligou. Beleza? Vou tampar um pouquinho por causa do reflexo. Beleza, ligou. O que acontece? A lâmpada liga, a chocadeira vai esquentar. Correto, pessoal? Então, eu vou pegar aqui o sensor térmico e vou aproximar da lâmpada. Eu vou fazer uma simulação. Ó, vou fazer uma simulação. O sensor térmico aqui, ó. Chegar em 28, é o que está programado. Desligou. Beleza? Lá, desligou. Né? De 28 para cima ali já desliga, né? Mas na verdade chega em 28, ela desliga. E abaixo, pessoal, de 26, porque está programado aqui, ó. Olha aqui, ela vai ligar. Ela vai ligar e vai aumentar a temperatura. Automaticamente ela liga, né? Vai aumentar a temperatura e quando ela chegar em 28, ela desliga. Para estar mantendo esse ciclo e estar mantendo ali a temperatura aí nessa faixa. Então, a chocadeira, a configuração é essa. Vamos verificar aqui. Vamos ver ela acionando novamente. Aí, ó, aqui está o sensor. Vou deixar ele aqui, ó, mais perto aqui, ó. Não posso deixar muito perto, porque tem calor ali ainda, né? Ó, vamos ver. Aí, ó, ligou. Tampar um pouquinho aqui, pessoal. Mas ligou, né? Esquentou, aqueceu, vamos lá. Tá aquecendo, né? Tá aquecendo, tá aquecendo, tá aquecendo. E chegar em 28, ela vai desligar, pessoal. É assim que funciona a chocadeira, tá bom? E para você alterar essas configurações, esses parâmetros, são simplesmente dois botãozinhos. Né? Um para desligar e um para ligar. Um liga e um desliga. No caso de freezer, no caso de cooler, a lógica vai ser inversa, mas você consegue configurar facilmente aqui, ó. Cliquei aqui, 26, né? Vamos alterar isso aqui? Você vai clicar, segurar, e aí clicar, segurar, e aí já começa a alterar lá, tá vendo? E aí você vai fazer a alteração. Beleza, pessoal? E agora nós vamos configurar nesse botão, pessoal. Eu vou clicar uma vez, apareceu 28, eu seguro e já vai começar a ajustar lá. Começou aí para cima e para baixo, ó. Tava em 28, agora tá em 27, posso colocar em 29, né? É assim, pessoal, que funciona. Beleza, pessoal? Esse era o vídeo que eu queria deixar aqui para vocês, pessoal. Peço que se inscreva no nosso canal, peço que deixe um joinha, né? Se esse vídeo, né, trouxe aí, né, relevância para vocês, trouxe conhecimento, né? Peço que se inscreva, que deixe um comentário, né? É isso aí, pessoal. Grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.